Escolhe um, o que sair é seu, Tá bom, bom? tudo bem, eu Tá quero bom. esse. Não, você tá de Aí, ó, brincadeira, não né? teve sorte, hein? Não, tá Já brincando era. com a minha cara. E aí? Toma, Eu não quero isso, É não. seu, Por que você você não come escolheu. um só? Você tá brincando com a minha cara, né? pega. Eu não quero, Qual não, que você Fernando. quer? Muito obrigado. E aí, meu filho, vamos caçar um Você serviço, podia me vamos? deixar em paz. O que você acha? Cara chato. Mamãe, me tira daqui, eu prometo que eu não vou rasgar seus travesseiros mais, mamãe, por favor, eu prometo que eu não vou sair mais à noite. Mãe, por favor, me tira daqui, eu não quero tomar banho hoje não, pelo amor de Deus. Qual é, João? Só de Ah, boa? eu tô tranquilo, tô de boa, Então, tô de boa. traga essa aí, peitinho. Qual é, velho? Nossa, tá tirando já, Peguei mano. você, Zé. Nossa, Zé tá brincando Ruela. não, senhor. Sai fora, tira a mão. Zé Ruela. Oi, oi. Bom Oi. dia. Bom Tudo dia. bem? O que você é? Eu sou um coelho. Sou um coelho. Eu sou um coelho, ui. Modo coelho turbo, ui. Fala aí, pessoal. Mas Chega aqui, chega vem cá. dessa. Meu Deus do céu. Ei, filho, você é um zumbi animal? Ei, filho, você tá bem desnutrido, hein? Ei, meu filho, do jeito que você tá aí, você não aguenta nem meio sabuco. Do jeito que tá aí, não aguenta nada, Pode não. parar, seu sapatinho. Deixa eu ver aqui. Pera Não, aí. você não tem que Não, ver isso nada, aqui, pelo não, amor uai. de Ai, Deus, menino, você tá muito Dá uma decência. zoadinha Nossa, pra que mim, vem. violência. Deixa eu ver. Não, não tem nada Não, de não balançar deu rápido pra certo, você, não. não. Tenta de novo. Safado. Tó, cadê você? Ah, mamãe tá aqui debaixo. O que você tá caçando aí de baixo? rasgando a cama da mamãe. Não, pelo amor de Deus, os ratos estão andando pela casa Lá aqui vem me fazendo uma infernizar festa de no novo, Juarez. ó. Ô, Juarez. Me deixa quieto, Você tá mulher, pelo caçando amor aí, de Juarez? Deus, você é chata demais, Não, hein? ué. Papai, eu acho que eu tô apaixonado. Ô, meu filho. E ela não tá ligando pra mim não, papai. Eu não sei o que eu faço mais. Já tentou dar bolinha pra ela? Já dei de tudo pra ela, até meu pedigree. É, meu filho, aí fica difícil. E ela nem liga pra mim, meu pai. Eu não sei o que eu faço É, mais. meu filho, eu sei como é que é. O que eu difícil. posso fazer? Hein? Mostrou o seu lado do cachorro pra ela? Uai. Ah, mamãe, eu posso dormir com você hoje? Tá fazendo muito frio, eu tô com medo de ficar sozinho hoje. Agora eu quero ver o papai arrumar desculpa falando que a Flepa sumiu, que ele jogou muito longe, que sumiu. Agora sim, eu quero ver. Ô filho, vamos caçar um serviço? Vamos sim, tem uma pra você também. Tá difícil, viu? Só fica me infernizando. A minha comida até caiu aqui. Nossa senhora, só você enche o saco demais. Hoje é domingo, velho. Você tá doido? Quer que você arrume serviço domingo? Deixa pra mês que vem, ano que vem, já tá final do ano já. Aí, Zé, fraga esse passinho então só. Ó. É de malandro isso daqui, é cabuloso. Agora você toma, toma aí, ó. Agora eu te pego. Ô, seus bandos de corno. De que você me chamou? Cornos. Pega ele. Pega ele, ó. Pega ele aí, ó. Corno. Eu vou te Sai matar daí, aqui valentão, fora, sai viu? daí.